Olá pessoal, mostrar mais um para vocês, tá certo? Então, eu não tô lembrado o nome do colega que pediu uma informação para passar, demonstrar como é que se faz uma medição, como é que se mede com multímetro, o IGBT do inversor, tá? Eu vou dar só a demonstração de uma das formas, tá? Existe aí formas mais apuradas com osciloscópio, outros padrões aí que usam para fazer uma leitura melhor de cada componente ou da placa em si. Ó, esse inversor aqui, eu acho, ele é um inversor Voges, tá certo? Né? O que tem de diferencial que eu gostei desse inversor? Tá certo? Eu vou explicar a você. É que o IGBT dele é diferente dos outros. Os demais inversores que a gente está lidando aqui, e outras marcas, o IGBT é um bloco único, certo? É um bloco único. E esse que eu achei interessante, que ele tem os IGBT separados. Vou mostrar para você aqui, tá vendo? Cada um transistor desse aqui, ó. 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 É um IGBT separado. Ele tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tá vendo? Separado. Eu só vou dar uma demonstração. Você tem um multímetro. Você tem um multímetro e você quer saber como você vai identificar se um IGBT desse está queimado ou em curto. Nesse outro modelo também, que ele estava efetuando um teste nele, é a mesma coisa, o mesmo procedimento. Porém, ele é um bloco fechado em que esses IGBTs aqui, esses transistores, estão todos lá dentro, agrupados dentro dele, encapsulado, certo? Tem ali os terminais que você solda na placa eletrônica. Ô Thiago, abre aqui de novo o celular seu que está com a mensagem. Beleza. Então, no display desse inversor, ele está com essa falha aqui, ó. Falha U. Tá vendo aqui, ó? Olha lá. Você tá vendo aí, ó? Falha U, ó. Olha lá, deve notar que apesar da falha U agir de forma similar a todas as outras falhas, ela vai indicar isso aqui, ó. Só que lá estava dizendo falha 1 e o número 20 no display do inversor. O que você consegue visualizar aqui, ó? Vamos lá? Ó, esse aqui é o celular do assistente, olha lá, ó. Falha U20, estágio de potência. Tá vendo, ó? Estágio de potência, erro de código. Tá certo? Ou seja, é a única informação que ele dá no manual, é isso aí. Então, eu vou demonstrar para você agora como que se faz, como que se mede aqui o IGBT dele, tá? Então, Thiago, segura aqui. Pretendo ser breve. Ó, deixar aqui. Cada um desses transistores aqui é um IGBT. Se eu disser alguma palavra errada, aí os amigos me ajudem. Ó, tá, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6. E tem um outro aqui, ó, o sétimo. Eu não sei qual a função dele, se ele funciona como um de realimentação ou não, que tem um que é de realimentação, talvez pode ser a função dele, não vou dizer não. Funciona como uma chave de realimentação. Você vai ver aqui, ó, no display, eu vou medir, ó, ó, teste de ponteira, ok? Olha lá, ó.
E que deu lá? Nada, tá vendo? Agora eu inverto, ó. Uma resistência de 415 ohms. Ok? Agora eu meço pra cá, ó. Tá vendo, ó? Ó. Esse GBT tá bom. Vamos no outro? Ó. Não pode passar quando ele está em bom estado. Não pode passar. Meço aqui de novo, ó. Deu uma resistência, não deu? Correto, está correto. Agora eu meço desse ponto pra cá, ó. Nada. E nem pra cá, ó. Tá vendo? Aqui dá, ó. Você tá olhando aí, ó. Você tá olhando aí que parece que eles estão no mesmo potencial aqui. Não tá. Há uma separação aqui, ó. Tá certo? Olha lá, ó. Ele dá essa resistência. Aqui também tem que dar o mesmo. Tá vendo? Vou medir de volta. Olha lá, não pode dar. Aqui, dessa forma aqui, ele está em aberto. Uma leve passagem. Beleza? Só que quando eu chego nesse aqui, ó, ó. Ó. Em curto. Dos dois lados, ó. Vamos medir o anterior para você ver? Ó. Resistência de um lado. Bloqueio do outro, ó. Viu? Que isso aqui que você vê lá no sinal dele, ó. Só permite a passagem para um lado, ó. Bloqueio. Resistência. Aqui é outra parte também. Nesse aqui não, em curto. Em curto. Em curto. Ó. Esse tá comprometido, esse tem que ser trocado. Já tirei o código dele para poder fazer a compra. Agora, ó. Vamos no próximo? Ó, não tem nada. Ó. Tá vendo? Resistência. Resistência. Meço aqui. Tá vendo, ó? Ó. Tá vendo, ó? Ó. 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 Agora, ó. Tá vendo? Ó. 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 Tá vendo? Quando eu chego aqui, ó, em curto, aonde deveria dar um sinal, ó. Quanto de resistência? 400. Agora, mesma posição, em curto, ó, em curto. Nessa posição aqui de ponteira, ele tem que dar bloqueio. Aqui tá em curto, em curto, em curto, tá vendo? Ó, e esse outro aqui, ó, resistência, bloqueio, não passa. Resistência, ó. Então tá aí. Essa é uma das formas de você testar o IGBT. Testar o IGBT. Existe outro IGBT, aquele encapsulado. Todos esses IGBTs estão agrupados em um único módulo. Por isso, quando você vai fazer efetuar a compra, Você faz a compra já iniciando com essa frase: módulo de IGBT. Aí você vai digitar o código dele, vai digitar o fabricante, e você vai ter ali como comprar esse IGBT no mercado, ou no mercado na internet. Beleza? Tá aí, eu te mostrei. Eu gostei da parte construtiva desse inversor. Porque ele te dá condições de você identificar quais esses GBTs estão com defeito. Eu detectei dois. Vamos trocar esses dois aqui, ó. Tá vendo, ó? Tá com a setinha aqui, ó. Esse e esse. Tá certo? Somente pra te dar uma ajuda aí, tá bom? Sei que tem uns fera aí, mas esse aqui é somente pra te dar uma ajuda e tirar as suas dúvidas. A gente volta a conversar numa próxima oportunidade.